Fala pessoal, tudo bem? Aqui é o João Henrique novamente, direto aqui do Freezer, quer dizer, da Dakota do Norte, falando diretamente com vocês. Então, vamos lá, hoje vamos tratar de um assunto que o pessoal também me pede bastante e que eu acho que é bacana demais. Pessoal, o que que acontece? Eu cresci com o meu pai toda a vida fez negócio, fez brick, fez venda, compra e venda de carro. Eu cresci escutando meu pai falar: caminhoneta, mano, é diesel. Não adianta inventar. Não adianta inventar porque caminhoneta é diesel. Principalmente quando lançaram, vieram com aquelas S10, as primeiras, que saíram motor a gasolina. Era gastadeira, não saía do chão, dava 70 por hora na rodovia, eu acho. E, por fim, a gasolina no Brasil é cara. Ela não tinha uma autonomia tão boa. E também desvaloriza muito rápido. Então, eu vim para os Estados Unidos. E aqui as coisas mudaram. Aqui é totalmente diferente. Aqui a lei é outra. Então, pessoal, antes de ir pro vídeo, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações, deixa um likezão aqui no vídeo e também deixa nos comentários o que que você pensa sobre esse assunto, o que que você prefere, a caminhoneta diesel ou a gasolina, para nós ver o que que o pessoal realmente pensa sobre isso. Enquanto isso, eu vou falar sobre a minha realidade aqui. O que acontece, pessoal? Como eu falei antes, as caminhonetas no Brasil, hoje as coisas mudaram. Hoje os motores a gasolina já vieram um pouco melhor, elas têm muito mais potência. Continuam não tendo mais o que é diesel no Brasil, então elas entregam mais potência, são mais econômicos do que os motores antigos a gasolina. Porém, algumas coisas ainda permanecem. Você compra a caminhoneta a gasolina, ela é mais barata, o imposto dela é mais barato, o seguro é mais barato, mas o valor dela despenca, o valor de mercado dela cai muito. Então você perde muito valor. Mas o que que acontece? No Brasil a gente não tem os problemas que a gente tem aqui e nem os benefícios. Então, essa é uma coisa totalmente diferente. Eu vou lá fora agora, por isso estou gravando na minha GoPro, para poder vir aqui para fora dar uma olhada no clima. Olha só como é que tá esse clima aí. Gasolina, diesel. O que que acontece, pessoal? Vocês se lembram daquele vídeo onde eu falei sobre o diesel, que ele congela? Então, esses são os principais motivos. O que que acontece é que durante o inverno, durante a noite, você deixa a caminhoneta fora. Inclusive, essa caminhoneta aqui está fora, mas ela deveria estar dentro da garagem. Você deixa ela fora, o combustível esfria, pode inclusive congelar se não tem nenhum certo tratamento. Essa caminhoneta deveria estar ligada na luz. Deixa eu ver. Ela não está. Geralmente aqui assim tem um cordãozinho pendurado, onde engata na luz, e essa é o aquecedor. Tem um aquecedor no bloco, como eu já comentei com vocês das máquinas maiores e dos caminhões também. Tem um aquecedorzinho no bloco, onde você liga ele na luz, na energia elétrica, e ele vai aquecer a água, vai manter a água quente e também consecutivamente o motor, bicos, não vai dar tanto problema. Essas caminhonetas aqui, como a Dodge Ram, a Silverado e a F250, elas vêm com Arla, pessoal. O Arla, que é o DEF, é o Diesel Exhaust Fluid, que é aquilo que você compra no galãozinho, ou lá no Brasil o pessoal tem nas bombas, no posto para os caminhões, né? Mas isso vem nas caminhonetas aqui também. E esse Arla, esse fluido que vai na exaustão, ele não gosta de frio, ele congela, porque ele é simplesmente ureia e água. Então, essas caminhonetas não deveriam ficar fora. O que que acontece aqui? O diesel é mais caro, a caminhoneta diesel ela gasta muito mais do que a gasolina, porque, obviamente, os caras são sem noção. Tipo, a caminhoneta diesel, a Dodge Ram tá com 300 e alguma coisa cavalos, eu não tenho certeza agora, mas eu sei que a F250 e a Silverado giram na faixa de 450 cavalos. Então, não é por nada que elas gastam mais, elas têm muita potência, motor V8, a diesel, essa aqui é 6 cilindros em linha. Essa caminhoneta aqui, ela tem um motor 5.2 a gasolina. Mas uma das grandes vantagens para a caminhoneta gasolina no frio é que você vai lá de manhã cedo. O pessoal que me segue no Instagram está acompanhando. Eu estou mostrando ultimamente que eu ligo ela pelo controle. Ela não precisa ser ligada na luz. Eu bato o botãozinho aí no controle, ela vai acender, vai trabalhar, o motor vai trabalhar certinho e não tem galho.
Obviamente que a gente deixa sempre aquecendo. Hoje, inclusive, não está tão frio. Hoje está em torno de menos 8, menos 10 graus. Mas quando está menos 30, menos 40, daí, teoricamente, teria que conectar essa caminhonete aqui na energia elétrica também, para deixar o aquecedorzinho ligado. Ela tem o mesmo aquecedor que a diesel. Mas a diferença é que a diesel não pega quando é muito frio. Quando está muito, muito frio, com a temperatura extremamente baixa, a caminhonete diesel ela nem vai pegar. Ou quando pega, às vezes ela fica batendo um ou dois pistão vazio, porque os bicos tão trancados, sabe? É um terror isso aí, é complicado mesmo. Então, essa é uma das diferenças. Segue no canal, tá esperando o quê? Vai lá. E como eu comentei também, o diesel é mais caro aqui que a gasolina, ele é em torno de 30, 40 centavos de dólar mais caro. E elas têm um custo bem maior para você andar. Você anda com o quilômetro te custa mais caro para rodar com uma caminhonete diesel. E sem falar que o preço delas é diferente, né? Uma caminhonete diesel completona, top de linha, está em torno de 85, 90 mil dólares.
Depende da marca, depende se é Ford, se é Dodge ou Chevrolet. Então GMC, a GMC é um pouco mais cara, mas a GMC é negócio de fundamento, é top. É a melhor caminhoneta que tem aqui na América. E o pessoal me pede também se tem Hilux, se tem Frontier. A Toyota tem a linha da Tacoma e tem a outra que é a Tundra. Então a Tacoma é a caminhoneta como se fosse a Hilux e a Tundra é maior do que ela. E a Frontier tem a Nissan e tem também a Titan, que é outra caminhoneta da Nissan, mas essas marcas aí não pegam aqui, essas marcas aí não rolam aqui, o pessoal não gosta, não compra. Se você comprar a Nissan ou Toyota aqui, principalmente aqui nessa região no norte, você vai ter um problemão para revender ela. Essa aqui, Chevrolet abriu a boca e vendeu. Essa aqui é a melhor caminhoneta de mercado que tem, porque ela é considerada um carro. Ela é considerada um veículo pequeno aqui, é considerada, mesmo que é uma caminhoneta de trabalho, mas considera um carro. Então tem muitas pessoas procurando. O pessoal compra isso aqui para ir para o trabalho, para fazer qualquer coisa, por causa da neve aqui. Então, mesmo que tem muito caro com tração integral hoje em dia, mas o pessoal gosta disso aqui porque ela é mais alta, ela tem uma altura do chão maior, mais elevada. Então ela facilita um pouco. E falando em altura, isso aqui é um monstrão. Isso aqui é até difícil de pegar uma coisa na caçamba dela. Sempre tem que abrir a tampa. Não consegue acessar de tão alta que é. Ela é mais alta que a F-250 e mais alta que a Silverado. Eu espero que vocês tenham conseguido compreender um pouco, pessoal, a diferença entre a caminhoneta gasolina e a caminhoneta diesel. Vou entrar agora lá dentro. Vou ficar todo encharcado aqui fora. Agora sim. Então, por causa desse clima louco aí, a caminhoneta gasolina é vantajosa. Ela se sobressai sobre a caminhoneta diesel. Mas, obviamente, que no momento que você precisa... Estou numa olhada agora. No momento que você precisa puxar alguma coisa, no momento que você precisa transportar um trailer pesado, como a gente transporta trailer com 8, 10 toneladas de carga aqui, as carretinhas, daí tem que ser uma caminhoneta diesel, por causa do torque, potência. Ela é mais pesada também, a caminhoneta diesel, ela tem uma frenagem melhor, porque o problema não é falta de força. A gente puxa a nossa mini carregadeira com essa caminhoneta aqui, ela vai bem, ela é muito forte essa caminhoneta aqui, ela tem 365, 380 cavalos, não tenho certeza. Então ela tem muita potência, mas o problema é que na hora que você sobe com a carregadeira em cima do trailer, a caminhoneta senta no chão, o amortecedor dá no batente toda vez, então isso aí não é de fazer isso aí, o certo não é, mas a gente faz na necessidade às vezes ou na pressa. Então a caminhoneta gasolina ela é vantajosa do que a diesel aqui, apesar de eu ser um fã de caminhoneta diesel. Eu sou um fãzaço de caminhoneta diesel, eu prefiro caminhoneta diesel, mas aqui não é muita vantagem não. No inverno tem que ficar correndo com extensão, se você não tem garagem, tem que ficar tratando combustível, apesar de que a gasolina, se é muito frio, tem que ser tratada também. Quando é temperaturas extremas, tipo 20, 25 graus Celsius ou abaixo de zero, ou mais frio do que isso, você tem que tratar a gasolina também, para ela não dar problema na combustão. Mas seria basicamente isso aí. Pessoal, eu espero que eu tenha conseguido falar um pouco para vocês e também mostrar um pouco desse clima maravilhoso aqui, o porquê que a caminhoneta diesel não é o brick aqui. Dá uma olhadinha lá fora. Que maravilha. Por que caminhoneta diesel não é o brick aqui? Não vale a pena. Se você quer para trabalhar, se você precisa puxar carga pesada, aí vale a pena, mas se você só usa para ir para o trabalho, voltar, o passeio, não vale a pena. Não é brick bom. Valeu, pessoal. Muito obrigado por acompanhar mais um vídeo aqui no canal América Rural. Eu espero que vocês, quem ainda não é inscrito, se inscreva, compartilhe com seus amigos, deixe nos comentários e deixe um likezão aqui no vídeo. Vamos fazer esse canal continuar bombando. Valeu, pessoal, até a próxima!